E aí, Pedrinho, o que a gente tem aqui hoje, cara? O que é isso aqui? Abre aí. Uma eletrônica. Vem aqui, ó, tá escrito Ori, sei lá. O que é isso aí, Pedro? Ó. O que é? O que é isso? Uma arma eletrônica. Como funciona? E aí, Pedro, o que é isso aí? Fala, explica. Ó, O que é esse azul aqui? É pra encher água. A gente põe água, né? Deixa eu ver aqui, então a gente abre aqui. E aí a Põe gente água põe aqui água dentro, aqui, fecha. depois a gente fecha, depois a gente atira. Ó, que da hora, mano. E o que mais tem nessa caixinha aqui? Abre aí, fala aí. Ah, a gente comprou com 2 recipientes, né? Agora que eu tô lembrando, ó. É um recipiente menor, que tem menos água, menos volume de água. Esse é o maior. E também tem um carregador aqui. Ah, o carregador da bateria. Então você compra pilha, né? Aí a pilha vem aqui, ó. Você abre aqui, ó. Isso aqui é uma vedação. Essa vedaçãozinha aqui, ó, pra não entrar água na bateria, né? E aí, ó, Que a da pilha. hora. Tirei. Você sabe tirar? E aí a Aí gente vai põe no USB, põe no carregador e carrega. Da hora. E aí, bora testar? Não põe? Ó, a gente acabou de deixar o pequeno que a gente vai testar aqui em casa mesmo, né? Encaixou agora. Pera. Ó, começou a tirar na planta aqui, Pedro. Ó, já tá 10 segundos atirando. Ah, Acabou dura a bastante. água. Mas o grande quanto dura? Acho que dura pra caramba, né? O grande, né? grande. Acabou. O grande dura mais. Agora vamos testar com o grande. Ó, encaixou. Vai. Ó, vamos ver quanto tempo vai durar. Meu, o tiro vai longe, cara. Muito da hora. É que tá de noite, não dá pra ver direito. Tá tirando a arvorezinha pra ver a pressão. Ó, já tá 15 segundos atirando. Deixa eu ver quanto de água tem. Não dá pra ver. Fica parado. Tá cheio ainda de água, cara. Nossa. Caraca, mano. Olha, o bagulho não para de atirar, velho. Olha. O negócio tá cheio, ó. Pera. Para. Não sei se dá pra ver a água, ó. Tá mais da metade, cara. E ele tá tirando um tempão já. Tá bom. Meu pai não me deixa molhar, já falei. Mamãe não pode. Molecada, velho. Tá mó calor. Molecada tá doido. Pera aí, rapidão. Ela pura, pessoal. Aí, e aqui, tá testado e tá? Aprovada. Por quê? Que você gostou? Sim. Me explica como é que funciona isso aí. Pedro, me explica como é que funciona. Você tem que apertar aqui. Ah, aí sai o tiro, né?